Último dia de aula, hein, galera? E a pergunta que não quer calar, quem aqui passou de ano? Eu passei! Eu também fui pro terceiro ano, Radinho. Olha só, um milagre se tratando de você, né? Tamo junto! E vocês do terceiro ano, passaram nos vestibulares? Ah, eu até passei, mas eu não sei se eu vou cursar aqui não, sabe? Porque tem a Domingas e amanhã eu tô indo pra Nova York e encontrar minha bolachinha. Mas que fofo! E tu, Luca? Passou? Não. É, eu repeti, vou ter que fazer o terceiro ano tudo de novo. Atenção, alunos, atenção. Preciso dar um recadinho pra vocês. Bom, nós estamos encerrando mais um ano letivo aqui no primeiro opção, né? A maioria dos alunos do terceiro ano tá deixando o colégio. É a última vez que vai ouvir o professor Livramento falar na rádio rural. Mas olha, gente, graças a Deus, esse ano o nível de aprovação do colégio foi ótimo. Eu queria desejar para os que vão nos deixar, que vão para a faculdade, uma vida profissional brilhante. E para os que vão ficar aqui com a gente, eu prometo no próximo ano um ano letivo cheio de novidades para vocês. Agora vocês têm que aproveitar muito porque vocês estão de férias! Agora peraí que eu não lembro ainda mais um recado para vocês. Só um lembrete, galera, que hoje à noite tem a festa de final de ano lá no Rocket Stone, hein? Vamos fechar esse ano com chave de ouro, hein, galera? Eu quero falar com você. Acho que a gente já conversou tudo que tinha pra conversar, né, Maria Cláudia? Eu sei, eu também acho. E é por isso que eu quero te fazer uma proposta. Que proposta? Vamos parar de discutir e vamos curtir a vida? Maria Cláudia, a gente não tem futuro, Maria Cláudia. A gente já conversou milhões de vezes sobre isso, sabe? A gente pode até ficar junto agora, mas você sabe que mais pra frente não vai dar certo. Tá, a gente não tem futuro. Mas a gente tem presente, Alê. A gente tem presente, é isso que importa, sabe? Vamos deixar o futuro pra depois. Aí, assim, enquanto tiver bom pra mim e bom pra você, a gente vai ficando junto. A partir do momento que ficar ruim pra um de nós dois, a gente se separa. E aí, o que você acha? Você quer curtir a vida como se não houvesse o amanhã? Isso. Exatamente isso, Alê. Sabe, a gente já conversou tudo que tinha pra conversar e a gente não chegou a conclusão nenhuma, entendeu? A única coisa que a gente sabe é que quando a gente tá longe um do outro, a gente morre de saudade, não é? É. Então, vamos nessa festa junto hoje à noite. Vamos dançar, vamos se divertir, vamos namorar do jeito que der, entendeu? E vamos deixar o futuro pra depois. Acho que a gente é muito novo pra ficar sofrendo desse jeito. É, acho que você tem razão. A gente é muito jovem pra ficar nesse baixo astral todo, né? Tá bom. Vamos curtir a vida, então, do jeito que der e... O futuro... Bom, o futuro deixa pra lá. Eu me atrasei um bocadinho, não, mas... Ó, já tô pronto. Tá, te encontrar direto na festa, tá bom. Tá, ok. Beijo. Tchau. Eu não acredito. Como eu não pensei nisso antes? Obrigado, meu Deus! Ô, Cris, então, vamos embora pra festa? Não bate mais na porta. Não, mas vem cá. Você tá de pijama? Você não vai pra festa, não? Não vou. Eu não tenho disposição nem par pra ir nessa festa. Ah, você não tem nem par e o Flávio? A gente terminou. Vocês terminaram. Então quer dizer que isso é uma boa notícia. Eu vou te dar outra boa notícia. Você acabou de arranjar um par. Prazer. Eu. E a Bia, Bernardo? A Bia vai se ferrar na frente de todo mundo que eu descobri um lance que vai acabar com ela. Que lance é esse, vai? Eu não aguento mais tomar balde de água fria na cabeça. Vem cá, Cristiana. É... Você confia em mim? Confio. Então... Vamos pra festa?